Gaza que somos irmãos. E recebemos semelhança 35 camelos. Pela vontade expressa do nosso bondoso pai, que Alá o guarde! Que Alá o guarde! Que Alá o guarde! Eu, que sou irmão mais velho dos três, devo receber a metade desses 35 camelos. Meu irmão Raí deve receber um terço desses animais nojentos. E Ramed, o mais novo, deve receber o nome desses animais fedorentos. Por isso estamos assim discutindo. Ah, claro, exatamente. Vamos fazer essa divisão. Da metade de 35 camelos não é o número exato. Um terço de 35 camelos também não é o número exato. E o nono de 35 camelos também não é o número exato. A minha vontade é de partir ao meio esses estúpidos animais. Senhores, creio que essa partilha pode ser feita de modo muito simples. Ah, sim, muito simples. Eu que dei caminho não entendi o problema. E, sinceramente, não tenho a mínima vontade de repeti-lo. Não é necessário, senhor. Entendi perfeitamente. E, se permitirem, posso fazer a divisão de maneira justa. Se concordarem que eu acrescente aos vossos 35 camelos mais um pertencente aqui ao meu amigo. Ah! O quê? E vamos ficar sem camelos só para agradar esses forasteiros que nem sabemos quem são? É, meu cabelo, eu sei o que estou fazendo. E como é que vamos concluir essa viagem? A pé? Por conveniência. Mas não entende. O camelo, não podemos. Ah, está bem. Entrego nas mãos de Alá. Então, senhores, aceitam o meu humilde oferecimento? Pois bem, vá lá, aceitamos. Então, os camelos são agora num total de 36. Pela vontade expressa de vosso bondoso pai, que Alá o guarde. Que Alá o guarde. Que Alá o guarde. Deverias receber a metade de 35 camelos, isto é, 17 camelos e meio. Receberás a metade de 36, 18 camelos. Nada tens a reclamar, pois saíste lucrando. É que tu, Ramé, deverias receber um terço de 35 camelos, isto é, 11 camelos e tanto. Receberás um terço de 36, 12 camelos. Nada tens a reclamar, pois também saíste lucrando. E tu, jovem Marim, deverias receber uma nona parte de 35 camelos, isto é, 3 camelos e 11 metades. Receberás uma nona parte de 36, 4 camelos, como seus irmãos também tivessem lucro, hein? É, e nós estamos a pé. Senhor, pela avaliação da divisão entre os três saíram ganhando, couberam 18 camelos ao irmão mais velho, 12 ao segundo e 4 ao mais jovem, o que totaliza 34 camelos. Hã? 34 camelos. 18 mais 12 mais 4, 34. 34 camelos. Dos 36 camelos, sobraram, portanto, dois. Um pertence, como sabem, ao meu amigo e companheiro. E o outro, creio que por justiça, deva caber a mim, por ter resolvido a contento o conflito que vos aflige. E também aceitamos porque é inteligente, seu Diego. Alá, porém, é mais sábio que ele vos proteja. E nunca nos abandone. Vamos, irmão. Vamos, irmão. Obrigado, hein? E quem diria, hein? Pode seguir a viagem do teu camelo, pois tenho outro para mim. É impressionante. Ainda por cima deixaram-te o animal mais perto da carne.